Encaixado entre os pulmões, numa posição meio torta, o coração é pouco maior do que uma mão fechada e pesa menos de meio quilo. Este incansável órgão pode parecer extremamente complexo, mas obedece a um esquema simples. O coração apresenta quatro câmaras que funcionam em pares. É como se fossem duas bombas independentes. Uma delas empurra o sangue sem oxigênio para os pulmões, enquanto a outra envia o sangue com oxigênio que veio dos pulmões para todo o corpo. As paredes das câmaras são puro músculo, que se contrai em sequência regular. Existem quatro válvulas que garantem que o sangue flua sempre num único sentido. A cada contração do músculo, duas delas se abrem, permitindo que o sangue seja empurrado ao pulmão ou para o corpo. No mesmo momento, as duas outras se fecham, evitando o fluxo na direção errada. A câmara superior, chamada de átrio esquerdo, se enche com o sangue oxigenado vindo dos pulmões. As paredes musculosas empurram o sangue através da válvula mitral. O sangue penetra, então, na câmara inferior, o ventrículo esquerdo, formado pelo músculo mais forte do coração. Quando o ventrículo está cheio de sangue, suas paredes se contraem. A válvula para o átrio esquerdo se fecha. O sangue cheio de oxigênio e energia é lançado para fora do coração com pressão forte o suficiente para atingir o corpo todo. Logo depois de ultrapassada a válvula de saída, começa a maior artéria do corpo, a aorta. Pequenas artérias se ramificam na aorta e voltam para o coração, dividindo-se em vasos cada vez menores. Estas artérias, as coronárias, penetram fundo no músculo do coração. Tudo que as células do coração devolvem é lançado no sistema de veias coronárias, azuis, que drenam o sangue de volta para o lado direito do coração. No alto da curva da aorta, o sangue encontra três passagens principais. As aberturas, à direita e à esquerda, vão para os braços. Esta é a rota para a cabeça. Esta imagem mostra o sangue desviando-se das passagens para a cabeça e braços e seguindo para o topo da aorta, fazendo a curva e avançando através deste tubo que se estreita cada vez mais. Todas as artérias necessariamente chegam aos vasos capilares. Um capilar tem somente meio milímetro de comprimento, menos do que a espessura de um fio de cabelo. Daí o seu nome. É onde o sangue descarrega oxigênio e alimento para a célula e recolhe o seu lixo. Sem o oxigênio e carregado com dióxido de carbono, o sangue inicia sua jornada de volta ao coração e pulmões. Os vasos capilares desembocam em pequenas veias, que se juntam formando vasos maiores. 40 segundos após deixar o coração, o sangue está de volta. Agora é a vez da outra bomba. A câmara superior, o átrio direito, coleta o sangue azulado que flui pelas duas grandes veias que vêm do corpo, do cérebro e da própria rede de veias do coração. Em um só batimento, o sangue passa para a câmara inferior,
por uma válvula com 3 bordas. A câmara inferior, o ventrículo direito, é a mais fraca das 2 bombas cardíacas. Seus músculos lançam o sangue numa jornada bem mais curta, só até os pulmões. De lá, volta ao átrio esquerdo. No caminho, elimina o dióxido de carbono e se carrega com oxigênio.